O GAESF é o Grupo de Atuação Especial em Combate à Sonegação Fiscal do Ministério Público do Estado da Bahia. Tem como principal objetivo o desmantelamento de organizações criminosas que causam prejuízo ao erário público por meio da sonegação fiscal. O GAESF atua com exclusividade na capital do Estado e em parceria com 7 promotorias regionais especializadas no combate à sonegação fiscal. São elas Alagoinhas, Feira de Santana, Camaçari, Santo Antônio de Jesus, Vitória da Conquista, Itabuna e Teixeira de Freitas. A atuação do Ministério Público do Estado da Bahia no combate à sonegação fiscal se dá de forma integrada com outros órgãos por força de um convênio de força-tarefa. Participam desse convênio a Secretaria da Fazenda, por meio da Infip, que é o órgão de inteligência, a Secretaria de Segurança Pública, por meio da DSECAP, a Delegacia Especializada em Combate aos Crimes Tributários, a Procuradoria Geral do Estado e o Poder Judiciário. A força-tarefa do qual faz parte o GAESF representa hoje o braço forte do Estado no combate às organizações criminosas que desviam dinheiro público por meio da sonegação fiscal e traz a esperança da recuperação desses ativos. O GAESF é um grupo que se vale de técnicas sofisticadas e modernas de investigação criminal e que promoveu inúmeras operações no estado da Bahia recentemente. A exemplo da Operação Bala na Agulha, Minotauro, Grãos do Oeste 2 na região de Barreiras, Doce Verão na região de Teixeira de Freitas e Citros na região de Camaçari e Salvador. Essas operações trouxeram como resultado significativo para o Estado a recuperação de milhões de reais. Se estimava arrecadar em torno de 300 milhões com o Refis e com o incremento aí das operações chegou-se à importância de 870 milhões, quase 3 vezes a expectativa do governo do Estado. A população pode fazer a denúncia de crimes de sonegação fiscal no interior, nas promotorias regionais especializadas em combate à sonegação fiscal e na capital, no GAESF.